Uma grande rede de supermercados adota um sistema de avaliação dos faturamentos de suas filiais, considerando a média de faturamento mensal em milhão de reais. Então, filial é quando a gente tem uma empresa que já abriu várias outras sedes, né? Daí tem a sede principal e as outras são as filiais, que dependem da principal. Então, tudo isso aqui é sede da, de, do supermercado, né? Aqui é assim. Então, a matriz. Que é a sede principal né, da rede, paga uma comissão para os representantes dos supermercados que atingirem uma média de faturamento mensal, que ele chamou da letra Mike, conforme apresentado no quadro. Olha aqui, ó. se a média de faturamento em milhão de reais da tua filial for um número, por exemplo, entre 4 e 5 podendo ser igual a 4 aqui, ó. Se a média for entre 4 milhões e 5 milhões, tu ganha a comissão número 3. Se a tua média de faturamento for entre 5 e 6, podendo ser igual a 5, tu já ganha a comissão número 4, que deve ser maior. Então, isso aqui é uh, a tabelinha de comissão que ganha o representante lá. E que média é essa, né? É média anual. Não, média mensal do ano todo, né? É a média mensal do ano todo. Então, um dos supermercados da rede obteve os faturamentos num dado ano, né? 12 meses, então o ano são 12 meses, conforme apresentado nesse quadro aqui. Ó, vamos lá. Ó. Uh, esse supermercado, durante 3 meses do ano, teve um faturamento de 3 milhões e esse, meio. Esse, esse supermercado aqui, durante dois meses do mesmo ano, teve um faturamento um pouquinho menor. Durante dois meses do ano teve um faturamento maior, durante quatro meses, aqui ó, essa é a moda, né? 3 milhões de reais e durante um mês do ano teve um faturamento mega, mega gigante, 7,5. Deve ser o, o... que mês que vende mais o supermercado? Eu imagino que seja uh, dezembro ou janeiro, que a galera tá de férias, vai mais no supermercado, não sei. Mas teve um mês aqui ó, que foi praticamente o dobro dos outros, né? Aqui é que, assim. Então, são 12 meses descritos aqui. Ó, 3, 5, 7, uh, 12. Não, peraí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 meses aqui assim. Então, nas condições apresentadas, os representantes desse supermercado avaliam que receberão no ano a comissão do tipo quanto? Então a gente tem que achar a média de faturamento mensal aqui desse cara. Vê, qual intervalo que ele se encaixa e para qual comissão ele recebe. Então, pessoal, aqui vem uma perguntinha, ó. Eu quero que vocês me respondam aí no chat. Essa média que eu vou fazer é uma média aritmética simples ou é uma média aritmética ponderada? Quero que vocês me respondam isso aí no chat. O que, que vocês acham? É simples ou é ponderada? Já temos aí, Caraca, que orgulho, hein? Que orgulho. Giovana respondeu, Lorena respondeu, Amanda respondeu, perfeito, galera, é uma média aritmética simples. Ah, professor, buguei agora, porque eu achei que era ponderada. E não é? Não, é média aritmética simples. Vejam que a questão não falou em nenhum momento média ponderada, ela falou média. Cadê o... Aqui, ó. Aqui. A média. E média, quando não diz que tipo que é, é a simples, é média aritmética simples. Ah, professor, mas eu fiz o cálculo com ponderada e acertei. Sim, porque é muito parecido o cálculo. Parece que é ponderada, por isso que a galera acha que é ponderada, mas só parece, não é. Lembra Denorex? Denorex parece, mas não é? Pois é, é o cara aqui. Parece ponderada, mas é simples. Porque olha só, como é que é a fórmula da média? Vamos lá. A média aritmética simples, eu pego e somo os elementos né, que eu estou tirando a média e divido pela quantidade de elementos que eu somei. Agora quando eu faço ponderada, eu não divido pela quantidade de elementos, eu divido pela soma dos pesos. E aqui eu não tenho peso nenhum, galera. Aqui eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou aplicar média, eu vou fazer uma soma dos faturamentos dos 12 meses. É isso que eu tenho que fazer, eu tenho que somar os 12 meses. Então olha só, durante os 12 meses, três deles o faturamento foi 3 milhões e meio. Então eu vou pegar e vou somar 3 milhões e meio mais 3 milhões e meio mais 3 milhões e meio. Porque isso aqui é um mês, isso aqui é um mês e isso aqui é um mês. Eu tô somando, porque a fórmula da média é isso. Daí depois eu tenho dois meses que eu faturei 2 milhões e meio. Então eu vou somar 2 milhões e meio, eu vou somar 2 milhões e meio. Depois eu tenho dois meses que eu faturei 5 milhões, então eu vou somar cinco, eu vou somar cinco e assim eu vou somando. Só que para ser esperto, eu não vou fazer isso aqui, ó, galera. Eu vou pegar três milhões e meio e vou multiplicar por três. Daí muita gente acha que eu estou pegando três e meio multiplicando pelo peso 3. mas isso aqui não é um peso, galera. Isso aqui é só um artifício inteligente para não precisar somar tudo um do lado do outro, porque a fórmula da média aritmética simples manda somar, então eu multiplico porque na verdade eu estou somando, a mesma coisa aqui, ó. em vez de somar dois desses caras, eu pego 2,5 e multiplico por 2, aqui assim, ó. daí depois a mesma coisa, ó. o 5 vai ter duas vezes, então em vez de botar 5 mais 5, eu boto 5 vezes 2, aqui o 3 em vez de botar 3 mais 3 mais 3 mais 3, 4 vezes, eu boto 3 vezes 4. E aqui 7,5 vezes 1 é um mês só, né? Então é 7,5. E agora eu divido pela quantidade de meses que eu somei aqui dentro. Eu somei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 meses eu somei. Então aqui eu tenho o cálculo que eu tenho que fazer. Então vamos lá, ó. vamos aqui para baixo e vamos continuar o cálculo. Esse cara, 3,5 vezes 3, como é que eu faço de cabeça? Eu imagino dentro da minha cabeça o 3,5 como sendo 3 mais 0,5, eu vou multiplicar por 3. Então eu faço 3 vezes 3 dá 9, e 3 vezes 0,5. Como é que eu faço de cabeça vezes 0,5? Galera, fazer vezes 0,5 é tirar metade, né? Então metade de 3 é 1,5. Então 9 mais 1,5 dá 10,5. Então fiz esse cálculo aqui de cabeça. Dobro de 2,5. É 5. Mais dobro de 5 é 10. Mais 3 vezes 4 dá 12, mais 7,5. Beleza. Tudo isso dividido por 12. Vamos lá, vamos fazer de cabeça de novo. Eu vou somar primeiro aqui, né em vez de colocar um em cima do outro, eu vou somar aqui mesmo. Ó. Vou somar primeiro o número depois da vírgula. Então, eu tenho 5, aqui é 0, aqui é 0, aqui é 0, aqui é 5. Então, 5 mais 5 dá 10. Então eu boto 0 depois da vírgula, né? E subo 1. Um, para a unidade. Agora eu vou para a unidade. Eu já tenho 1 mais 7 dá 8, mais 2 dá 10, mais 0 dá. Vamos de novo, ó. eu tenho 1 mais 7 dá 8. Estou somando só as unidades. 8 mais 2 dá 10, mais 0 dá 10, mais 5 dá 15, mais 0 dá 15. Então já somei, boto 5 aqui e subo uma unidade. Agora eu vou para as dezenas. Não tem dezenas aqui, né? Então ó, já começo com 1, um, 1 né? um, mais a dezena daqui, 2, mais a dezena daqui 3, e mais a dezena daqui 4. Então deu 45. Então, agora isso eu divido por 12. Então, 45 dividido por 12. Dá para eu simplificar, ó, deixa eu tirar esse vírgula zero que não interessa. Dá para simplificar por 3 para facilitar meu cálculo. Aqui em cima vai dar 15. E aqui 12 por 3 vai dar 4. E agora para dividir por 4 de cabeça.

É o comissão 2. Eu não sei porque eu tô achando que tenho, fiz algum cálculo errado. Alguém viu algum cálculo errado aí? Vamos lá, ó. 3,75 tá entre 2 e 4. 2 seria gabarito letra bravo. Alguém fez aqui.